Programa não recomendado para menores de 12 anos. Pessoal, estou chegando, mais um Must para vocês. O nosso Must continua aqui no Itaipava Fest, trazendo essa noite bela que vocês estão curtindo no Must. Não saia, eu e a Priscila Dias continuamos aqui buscando o que há de melhor para você. Não saia daí, o Must está especialíssimo para você. Aqui no Itaipava Fest, estamos aqui ao lado do diretor de operações regional, está aqui o Luiz Lobo. Vamos bater um papo para falar um pouquinho desse momento lindo. E ao lado do Gilberto Benedito, ele que é também da área comercial da Itaipava, me conta como está sendo para você realizar um evento desse porte aqui nessa arena incrível, com grandes artistas realizando show. Tudo bem, Raidan? Isso aqui é um evento estratégico para a gente, é o nosso cartão de visita na chegada à Fortaleza. Faz parte do nosso plano de expansão, né, no Nordeste e Norte do país. A gente que vem crescendo gradativamente no mercado brasileiro de cerveja e nada mais do que estar presente fortemente em uma das maiores capitais do Brasil, que é Fortaleza. Então estamos chegando aqui, chegando com presença, chegando forte para dizer para o povo fortalezense do Ceará quem é o Grupo Petrópolis. E aqui, no caso, a nossa cerveja Itaipava, a cerveja 100%. Bom, Gilmar, agora tem um detalhe legal, que
São grandes projetos que vocês estão encabeçando, a exemplo do Vila Mix e do Réveillon no Marina Park, que há 18 anos eu estou lá gravando sempre com a Dona Elisa, o seu Gil, meu querido Eliseu. Me fala um pouquinho desses projetos que você ainda vê aí pela frente. Isso. O Vila Mix é um festival, acontece em todo o Brasil e também tem a parceria da cerveja Itaipava e do nosso energético TNT. Vai acontecer no dia 6 de dezembro no Marina Park e logo em seguida, no final do ano, para fechar com chave de ouro, nós temos o nosso Réveillon do Marina, Inxalá. Maravilhosa festa, só tenho a agradecer, muito bom. Direto de Brasília para Itaipava Fest, muito bom. É o depoimento do consumidor, né? E tá forte, fechado com Itaipava, nada melhor do que isso. Bom demais, agora Gilberto, me fala um pouco. Na área comercial, estrategicamente, vocês estão fazendo um trabalho diferenciado. Até porque a Itaipava é uma cerveja saborosa. Fala um pouquinho dos projetos. Bom, nós estamos aí começando aí um trabalho muito forte aqui na capital, expandindo para o interior. Teremos aí 6 novas unidades sendo inauguradas para a gente poder abranger todo o estado aí e pegar um total de grandes pontos de venda para estar colocando a marca presente em todo o estado para chegar ao consumidor final realmente. Eles degustar essa marca aí que está chegando 100% com força no estado. Bom, Luiz, agora o Grupo Petrópolis está chegando realmente com uma força muito grande na mídia e chegando numa força de atendimento ao mercado. Fala um pouquinho dessa estratégia. A gente tem uma veia muito forte de distribuição. Então, quando fizemos esse plano de expansão, o nosso objetivo é estar presente em todos os estados do Nordeste e do Norte com os nossos produtos, dando essa excelente opção ao consumidor, né? Ou seja, temos um leque de produto, um portfólio muito forte. Cervejas, energético, refrigerante, vodka. Então o consumidor tem essa oportunidade. Cervejas especiais. E com essa implementação das nossas unidades de distribuição de negócio, vamos chegar aí no Ceará com força total, levando essa excelente opção para o consumidor. Eu quero te agradecer, quero lhe parabenizar, parabenizar o Grupo Petrópolis, a Itaipava, a TNT e a todo o mix de produtos que vocês estão aí oferecendo para o consumidor. E te desejar sucesso. E espero que a gente faça uma grande parceria para o futuro. Queremos estar no Vila Mix, no Réveillon, em 2015, ao lado da Itaipava. Aidá, obrigado pela oportunidade, por esse espaço no seu programa. A gente sabe a penetração que você tem aí em todo o Brasil. E tenha certeza que vamos estar juntos aí em muitos eventos que a Itaipava vai patrocinar o Grupo Petrópolis aí pela frente. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado, obrigado, Gilberto. Sucesso. Obrigado pelo espaço aí. Ok, vamos, pessoal. Vamos curtir o Wesley, o Safadão, Itaipava Fest para vocês no Must.